Iniciar a gravação. Olá pessoal, olá alunos, bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Jefferson, professor de eletiva, e essa aqui é a videoaula de meia hora, que vai durar um pouquinho mais, porque eu acabei tendo que configurar as coisas aqui por problemas técnicos. Tô aprendendo a fazer isso agora, e aparentemente tá gravando, tanto tá ao vivo no centro de mídias, quanto eu tô fazendo um esquema bem bolado, que é gravar a tela do computador com um programa gratuito, de gravação de tela de computador, entre outras coisas. Por que eu estou fazendo essa gravação? Porque eu sei que muitos dos alunos não estão aqui. Provavelmente todos, né? Porque aparentemente só estou eu aqui. Mas não tem problema, porque estou gravando a tela do computador, o meu som, com a certeza que estou gravando o meu som. Gravando até uma trilha sonora de fundo aí. Por que que eu estou gravando uma trilha sonora de fundo, vocês me perguntam? Porque tem sons dos vizinhos, então a trilha sonora de fundo dá uma abafada. Se ela dá uma abafada, quer dizer que você pode ouvir um pouco melhor o que eu estou falando, eu acho. Porque os sons do fundo não conflitam tanto, eu espero. Mas enfim, essa aula aqui é uma aula oficial. E o que eu vou fazer nessa aula aqui? Primeiramente, agradecer a todos os alunos que responderam as questões das outras atividades que eu mandei no Google Sala de Aula. Quem não conseguiu responder e está com dificuldades de acesso, continue tentando, continue procurando os professores, continue procurando os amigos. Como é que eu procuro o professor? Como é que eu procuro os amigos? Manda mensagem, liga na escola, tem e-mail, vai na escola em emergência. Assim, se você quer mesmo uma coisa, se você está com dificuldade e você realmente quer resolver o problema, você resolve. Se você não resolveu o problema, em parte é porque você não se esforçou o suficiente. Mas se você ficar reclamando que não está conseguindo acessar as coisas, e não fizer nada além de reclamar, aí, repetidiano, não entreguei atividade, eu fiz isso, e só reclamou, é porque você não se esforçou o suficiente. É estressante? Extremamente estressante. Eu passo 24 horas por dia, 7 dias por semana, me estressando com coisas que eu tenho que resolver. Então é realmente uma dica. Alunos, se esforcem. Se vocês veem que tá numa situação difícil, vocês não sabem o que fazer, vocês pedem ajuda. Pede ajuda pro pai, e pede ajuda pra escola, pede ajuda pros coordenadores, pros professores. E para quem puder ajudar. Se você realmente tiver vontade de fazer, se você falar, ninguém me ajuda, vou jogar o problema assim para vala, para, sei lá, jogar num cantinho aqui e esquecer o problema, porque o problema não existe mais. O que acontece no dia seguinte, na semana seguinte, o problema reaparece e te corta as pernas, te arrebenta e dá uma surra e você fica arrebentado porque você não tentou resolver o problema. Então, eu realmente aconselho vocês a resolverem os problemas que vocês acham que é um problema. Se vocês não acharem que é um problema, vocês fingem que não está acontecendo nada. A situação não é fácil, eu sei disso. É complicado para todo mundo. E eu sei que, enfim, é difícil para vocês. Muito difícil. Ainda mais na idade de vocês, 12, 11 anos, 13 anos. É complicado. Mas como eu falei, tem pais, tem professores, tem coordenadores, tem a escola, tem o telefone da escola. Vocês têm o dia inteiro para tentar fazer alguma coisa. Se vocês estão parados, em parte é culpa de vocês, em parte é culpa dos seus pais, em parte é culpa dos professores, em parte é culpa da realidade. Tanto faz, a vida é triste mesmo. Mas voltando agora para o tema da aula em si, né? Essa aula aqui vai durar até meia hora, comecei em 45, ela vai durar até mais ou menos 6h15, se tudo der certo. Que aula é essa, alunos? Vocês me perguntam. É essa aula aqui das frases que vocês me indicaram. Aqui eu estou gravando a tela, então a maioria dos alunos vai ver, os que verem depois, vão ter até um som de fundo diferenciado, mas eles vão ver um bloquinho de notas com muitas frases aqui. Essas frases aqui são as frases que vocês me mandaram nos dois exercícios principais que eu pedi para vocês. Eu quero fazer um contraste nessa aula da frase de um grande pensador com as frases que vocês me mandaram, de acordo com a criatividade de vocês, com o que eu pedi no exercício mesmo. Vocês dão as palavras básicas ali. Tipo, qualquer palavra central, carro, árvore, não sei o que lá, vocês montavam uma frase com essa palavra. Eu vou fazer aqui o círculo da existência com as frases que vocês mandaram, algumas delas, não todas, e começando com o do Oscar Wilde. E vai ser uma aula orgânica e bem assim, tentando ser simples, tentando ser conciso e direto para vocês entenderem. Se tiver muito complicado, pergunta. Como eu sei que vocês são mais novos, eu sei que seu vocabulário é menor e que as coisas ficam muito complicadas, então eu tenho que falar mais devagar, e eu não tô falando devagar. Tô com um pouco de pressa para dar conta dessa meia hora na aula, mas a pegada dessa matéria, dessa eletiva é o seguinte: o Oscar Wilde mata as frases ditas pelo Oscar Wilde, um pensador, e é uma frase motivacional e inspiradora, como vocês que estão vendo na gravação podem ler aqui junto comigo. Quem não está vendo na gravação, não tá fazendo só a imagem, porque não tem nenhum tipo de
Enfim, o bloco de notas só dá para ver para quem tá vendo na gravação. Para quem tá vendo ao vivo agora, se é que tem alguém vendo ao vivo, eu acho que não tem ninguém, deixa eu ver aqui. E não mesmo, então. Ninguém tá vendo ao vivo, então ninguém tá vendo esse bloco de notas, ninguém tá nem aí. Mas enfim, Oscar Wilde, um pensador, acho que são cineastas, se não me engano, mas a aluna que me enviou essa frase, não vou citar nomes, ela disse que é um pensador, e de fato é um pensamento, isso aqui é uma frase, não dá pra mentir. E é uma frase de fato motivacional e inspiradora. Ele fala assim, o seguinte na frase: viver é a coisa mais rara do mundo. A maioria das pessoas apenas existe. Qual o círculo da existência dessa frase do Oscar Wilde? Viver é a coisa mais rara do mundo. Você pode pegar ou palavra por palavra, ou você pode pegar a frase por inteiro. Eu vou pegar a frase por inteira para vocês entenderem como funciona a interpretação de uma coisa mais grande, de uma coisa mais extensa. Vocês tendem a tentar definir como um dicionário a palavra. Por exemplo, pega a palavra viver. O que é vida? Você pode pensar, viver é algo que tem metabolismo. Ter metabolismo é ter uma espécie de ciclo de consumo e de perda de energia. Consumir energia é se alimentar, perder energia é se movimentar, interagir com o ambiente, as excreções ou qualquer tipo de coisa relativo ao ciclo enfim, do fluxo da matéria energética. Matéria energética, no caso, alimento e alimento sendo digerido, sendo utilizado pelo corpo para te manter nutrido, para te manter vivo. Isso é entendido como vida. Tudo que se alimenta e depois de se alimentar, digamos, trabalha com essa energia adquirida do alimento, com esses nutrientes do alimento, põe esses nutrientes para fazer uma manutenção do seu metabolismo, das células do corpo, dos tecidos do corpo, braço, da pele, dos órgãos internos, de todas as coisas que compõem o indivíduo. O indivíduo você ser vivo, você ser que se movimenta, que tem braço, perna e anda. Entendeu? É isso. Então, viver, na essência, talvez seja isso, seja algo que se alimenta. Tudo aquilo que se alimenta tem um metabolismo e, através desse metabolismo, consome energia do meio, e essa energia é chamada de alimento. Uma bactéria, ela pode consumir, sei lá, minerais. Ela pode consumir moléculas. Um ser humano, ele também consome moléculas e minerais. Só que em que formato o ser humano consome moléculas e minerais? Com o sistema digestivo. Quando você come uma maçã, um prato de arroz e feijão, uma carne ou um vegetal, você entra no seu corpo, esse alimento, ele é digerido. A digestão é um processo extremamente complexo que decompõe o alimento em partes menores, bem menores. Essas partes são molecularizadas, ou seja, são tornadas em pequenos códigos de energia. Essa energia, ela é transportada para as células. A célula metaboliza essa energia, que são os açúcares, que são. Tem um monte de nome complicado que vocês vão aprender só para frente, que é o metabolismo celular. E nisso a célula fica viva, a célula ficando viva, e todas as células do seu corpo, que são trilhões de células dentro do seu corpo, fazendo a mesma coisa, utilizando esses bloquinhos de energia, para que esses bloquinhos de energia consigam fazer o seu corpo ter um metabolismo de replicar, de se copiar e de se propagar. E é isso que o corpo faz, é isso que as células fazem, elas se copiam e se propagam. Isso se chama clonagem celular, eu não lembro o nome direito, mas as células, elas vão se duplicando. Quando você tem todo um corpo orgânico, que é um conjunto de células, isso tudo vai se duplicando e tudo vai se retroalimentando, tendo uma manutenção constante, significa que você está vivo, tá respirando, está interagindo, está se movendo. Se mover, respirar, falar, tudo que você faz com o seu corpo consome energia. As suas células mudarem de forma e se replicarem, se copiarem, consome energia. Isso é vida. É o mecanismo da vida. Usando só a primeira palavra do negócio. Eu sei que está muito complicado isso aqui para vocês, mas eu só usei uma palavra. Isso aqui é o círculo da existência do que faz uma definição possível de vida. Ou você pode fazer uma definição poética de vida. O que é vida poeticamente? A gente pode pensar. Não no sentido biológico, como eu estava dizendo antes. Vida poética é você ter uma espécie de liberdade existencial. Liberdade, por exemplo, para ir brincar quando você quer. Liberdade para jogar videogame. Liberdade para ler os livros. Você sente bem, sente prazer, sente felicidade. Quando você sente felicidade, você tem sensações corpóreas, não tem? Sensações tanto físicas quanto emocionais. Ou seja, coisas que você não sente no corpo sensível, tipo na pele, nos olhos, no ouvido, você não ouve, não escuta, mas você sente felicidade, sente uma emoção, sente uma nostalgia, sente uma adrenalina. Essas coisas são emoções. E essas emoções é o modo de dizer que você está vivo. Se você sente, você está vivo. Agora eu posso te perguntar uma coisa muito engraçada. Bactérias são seres vivos, mas elas sentem emoções?
A pergunta, elas sentem o ambiente ao redor? Talvez sintam. Mas elas sentem prazer na vida? Elas sentem felicidade? Vocês já pensaram nisso? Ou mesmo que não seja uma bactéria, um fungo, ou uma plantinha, um pezinho de feijão. Um pezinho de feijão sente-se vivo? Sente-se bem? Ele sente medo? Ele sente dor? O que um pé de feijão sente? O que ele pensa? O que ele imagina? Sente e pensa na vida como uma espécie de entidade orgânica, tanto biológica quanto uma possível entidade emocional, uma entidade de, digamos, um indivíduo, um sujeito, você é o serzinho de 1,5 metros, com barulho de vizinho. Você é o serzinho de 1,5 metros que vive, que sente, que respira, que todo dia está ali numa interação constante com seus familiares, uma interação constante com o desenho animado, com os livros, com os alimentos que você come, com as sensações físicas e com as sensações mentais que você tem. Tudo isso, o que significa isso? Isso significa que você está vivo. Então você pode entender a vida como um processo, literalmente, de sensações. Digamos que você esteja em coma, sem sonhar, sem sentir, sem saber que você existe. Você está vivo ou você está morto? Está em coma. Está ali numa cama de hospital em coma... em coma proposital. Em coma é induzido. Por quê? Porque você ficou doente, sofreu um acidente, foi em coma, está em coma. O que acontece quando você está vivo e está em coma? Você sente que está vivo? Você não sabe se está vivo ou não, porque coma não é sonho. Coma é ausência de consciência. O que é uma ausência de consciência? É você apagar. Apagar plenamente. Você não sabe que o tempo passou. Se você dormir 2 anos em coma e acordar 2 anos depois, é como se o tempo não tivesse passado. É como se o dia de ontem e o dia de amanhã fosse uma continuidade. Porque você acordou e para você o hoje, que é o dia que você acordou, é uma continuidade do ontem. Porque você ficou 2 anos em coma. Esses 2 anos que você não estava consciente não existiram para você. Existiram para o seu corpo. Seu corpo envelheceu. Seu corpo estava vivo, sentindo, continuando o metabolismo celular, mas a sua consciência não estava viva. Você estava em dormência, estava apagado. Então dá para entender a vida como um processo de experimentação sensorial e mental. Ou seja, se você está vivo na realidade, você sente a realidade. Mas aí, vida é a coisa mais rara do mundo. O que é a coisa mais rara do mundo? É uma coisa que você não se sente vivo. Ele quer dizer que as pessoas não se sentem facilmente vivas. Elas pensam que estão vivas. É uma coisa rara. Tudo aquilo que todos os seres vivos metabólicos, ou que pensam, ou que sentem, ou que têm sensações e emoções, de acordo com o Oscar Wilde, são sensações que não de fato estão acontecendo ali. São coisas raras. Quer dizer que todas as pessoas que pensam que estão vivas estão em ilusão. Estão se enganando. Elas não sabem que estão vivas de verdade. Elas não estão sendo vivas de acordo com o que o Oscar Wilde diz. Porque ele tem uma definição de vida. De acordo com a definição de vida dele, que não é nem biológica, nem a que eu estava dando aqui de sensorial, de emotiva. É uma definição de vida completamente diferente. É uma definição que é moral. É uma definição de uma espécie de... Ele escolheu o que é estar vivo. E a partir desse mecanismo do que ele diz que é a vida... Ele fala que os outros não estão vivos, que é raro encontrar algo vivo. É fácil você encontrar pessoas, digamos, anestesiadas, alienadas, confusas, que não sentem a vida, que não se sentem vivas ou que pensam que estão vivendo, mas para o Oscar, elas não estão vivendo. Elas estão em uma espécie de dormência, elas estão quase em coma, pode-se dizer assim. Elas pensam que estão acordadas, mas elas estão em coma. Então, para o Oscar Wilde, a coisa mais rara do mundo é viver, é estar vivo. E viver é um processo, viver não é um instante. Então, não é que você está vivo em 1 minuto, e no 2º minuto, no 3º minuto. É o processo, você está vivo no tempo, em todos os minutos. Você só pode estar vivo se você estiver vivo tanto no 1º, quanto no 2º, quanto no 3º minuto, ao mesmo tempo e em continuidade. Se você estiver vivo apenas no 1º minuto, no 2º minuto você não estiver mais vivo, você morreu, de algum modo. Se você estiver vivo na continuidade, quer dizer que você está cultivando e apreciando a vida cotidiana e você está sentindo-se vivo porque você está vivendo. Então, para o Oscar Wilde, as pessoas têm que ter essa continuidade, essa progressão, essa constância de vida. É um viver constante, é um viver onde você vive a todo instante e sempre nessa distensão, nessa soma de instantes. Então, você se mantém numa postura de existência, onde você se sente importante, se sente consciente, se sente peso na existência. E a metade outra da frase que as pessoas que estão vendo a gravação vem aqui diz o seguinte: a maioria das pessoas apenas existe.
A frase é a seguinte: viver é a coisa mais rara do mundo, vírgula, que é uma frase forte. Ele nega que existe vida abundante, ele fala, é raro. É como você encontrar um alienígena. É como você ir em Marte e encontrar um, sei lá, um carro. Você não vai encontrar um carro em Marte, a menos que você goste dos rovers da NASA, aqueles robozinhos da NASA que eles mandam lá. Mas carro, então, carro pode ter. Mas digamos que você vai em Marte e encontra um celular. Um celular é tecnologia, robozinho é tecnologia. Vai em Marte e encontra uma maçã. Você não vai encontrar em Marte uma maçã. Então é uma coisa rara em Marte. Se não, é inexistente. Porque você não vai encontrar em Marte uma maçã. Marte, o planeta. Então é raro. É raro. Viver é a coisa mais rara do mundo. É assim, é tipo, como se todos os seres humanos, os 7 bilhões de humanos, sei lá, 1 milhão de humanos vivessem. E os outros, sei lá, 6 bilhões, vírgula, sei lá quantos humanos estivessem apenas. E aí a outra metade da frase, a maioria das pessoas, a grande maioria, 95% das pessoas, mais ou menos, que é a maioria absoluta, apenas existe. O que é apenas existir? Quando você pensa em existência, você pensa em coisas que não são conscientes, que coisas que não necessariamente estão vivas. Você pode pensar numa pedra, você pode pensar numa cadeira, você pode pensar nesse óculos, você pode pensar na parede, no chão. Não está vivo, é um ser inanimado, é um ser não orgânico. É uma matéria inerte, é uma matéria que não tem consciência, que não tem metabolismo, que não se alimenta e que não produz movimento. É uma matéria parada, estática. Então a maioria das pessoas existe. Existir é estar estático na realidade, é não transformar a realidade. É ser um indivíduo ou uma pessoa apática, uma pessoa anestesiada, uma pessoa que não está ali, que ela não tem plena consciência de onde ela está. Se as pessoas estão em coma, elas não sabem que estão em coma. Elas existem em coma, mas elas só existem. Digamos que você estivesse em coma, você não saberia que está vivo, mas você estaria existindo, não estaria? Você seria equivalente à maca do hospital onde você estaria deitado. Você seria equivalente a, digamos, ao piso do hospital, ou ao colchão, ou ao, sei lá, ao lençol, ou à roupa, ou aos canudinhos que põem sangue em você, põem remédio em você, ou às luzes do teto. Ou sei lá, você seria equivalente aos objetos, você apenas existiria como uma coisa. Se as pessoas são coisas, se as pessoas se tratam como objetos, se as pessoas se refletem em objetos, o seu comportamento é mecânico, ela é uma engrenagem, ela é um número, é como se ela fosse uma existência sem vida, é como se ela tivesse morta em vida. E por isso que o Oscar chega e fala, viver é a coisa mais rara, porque a maioria das pessoas apenas está existindo, ela apenas está ali. Ela está ali que nem a pedra, ela está ali que nem o carro, ela está ali que nem a janela, ela está ali que nem, sei lá, qualquer coisa ao redor. Ela não necessariamente tem uma... Ela está dormindo, mas numa dormência sem sonhos, uma dormência, como eu falei, comática. Comática, não sei se existe a palavra, mas em coma. Uma pessoa em coma é uma pessoa que não existe. Conscientemente, ela não existe. Mentalmente, ela não existe. Ela não vai para a escola, ela não aprende coisas novas, ela não pensa coisas novas, ela não se apaixona. Ela não sente medo, ela não sente dor, ela não sente frio. Ela não sente nada. Ela não pensa em nada, ela não sonha nada. Ela não está ali. Entenderam? Essa é a frase do Oscar Wilde. Baita frase. Agora, a pergunta é motivacional e inspiradora? Não tanto, né? Porque ele está aqui falando que 95% das pessoas, não está falando na porcentagem, mas de 60%, 80%, sei lá, 60%, 70% mais ou menos das pessoas existem, mas não vivem. Pessoas, indivíduos, seres humanos, não bichos, seres humanos, eles existem, eles estão mortos, mas eles existem, mesmo que eles não estejam vivos. Essa é a frase, é motivacional? Não. Essa frase aqui é crítica. Essa frase aqui, ela está fazendo uma análise negativa das pessoas, da realidade, falando que todo mundo é zumbi. Que todo mundo fica olhando para o celular, todo mundo vive anestesiado e alienado, e todo mundo nem sabe o que significa estar vivo. Segundo o Oscar, porque ele tem uma definição moral do que ele entende por vida. E a partir do ponto de vista dele, o que ele entende por vida implica que as pessoas estão mortas. Entenderam isso? Mortas, mas existentes. Elas existem, mas estão mortas. Essa é a frase do Oscar. Ótima frase. Ótima frase. Vamos uma frase dos alunos agora. Pegar uma só porque eu estou estourando o tempo. Vamos pegar uma que eu vou ler. Eu vou ler todas e daí eu escolho uma. Temos a frase seguinte. O carro bateu, mas ninguém se feriu. Eu gosto muito de árvore.
nós temos sentimentos e um desses é o amor. Eu tenho medo de água. Eu gosto muito do cachorro, muito de cachorro. Meu pai tem um carro. Eu tomo água todos os dias. Eu gosto de história. Eu compro morango. Meu cachorro foi tomar banho ontem no pet shop. Qual que eu escolho? Vou escolher uma só. Desculpa por não escolher as outras pessoas que escreveram. Vou escolher... Todos nós temos sentimentos, e um desses é o amor. Vou falar isso aqui porque dá um bom debate com a do Oscar. Todos nós. Que implica o quê? Ela está se referindo a indivíduos humanos, a pessoas, a vocês que têm nome, têm casa, têm CPF, têm RG, ou nasceu em uma data específica, que tem pai, tem mãe, que vai para a escola. Todos. Todas as pessoas que são, no sentido humano, que vivem na sociedade. Todo mundo. Todos nós temos sentimentos. Todos nós. Ou seja, está se referindo ao mundo inteiro. Temos, posse. O que é possuir? É você ter uma coisa essencial junto a você. Você tem a unha do dedo, você tem o olho, você tem o cabelo, os pelos, se você for barba, se você é menino, no caso você não tem mais, você não tem um dia. Vocês têm a roupa do corpo, mas o corpo é uma posse, não é? Assim como a sua pele é uma posse, os seus dedos são uma posse, você tem dedos, você tem olhos, você tem sentidos, você sente coisas. Todos nós temos. No caso aqui, o que ela está se referindo é a um termo muito específico. Ou seja, dentre as coisas que temos, ela se refere, ó, a pessoa que escreveu isso, não sei quem, se é menino ou menina, sentimentos. Sentimentos. Temos sentimentos. O que é sentimento? É a palavra central aqui. É a palavra mais importante. Se todos nós possuímos essa mesma coisa, é como se todo ser humano, para ser um ser humano, essencialmente tem que ter isso. Ou seja, você com 0 anos de idade tem sentimentos. Você com 99 anos de idade tem sentimentos. Você no Japão tem sentimentos. Você na Bélgica, em algum país da África, África do Sul, sei lá, Nigéria. Você nos Estados Unidos, no Canadá. Você no espaço ou você em 1900, em 1700, você em 2050, em 3500. Se você for um ser humano, você vai ter sentimentos. Faz parte de você. Todos nós temos. Ninguém escapa. Ninguém escapa. É todos. Todos mesmo. Todo o primeiro ser humano e último ser humano existente, não importa em que época ele nasceu, em que país geográfico, em que local, quando, com quem ele se relacionou, o que ele fazia, se ele era, sei lá, um grande general ou um grande genocida, ou se ele era presidente, ou se ele era o vizinho, ou se ele era eu, ou se ele é você. Todos temos sentimentos. Isso aqui é a generalização. Isso é generalização. E é muito forte. Sentimento. O que é um sentimento? Sentimento pode ser dúbio. Tem um duplo entendimento. Você pode entender o sentimento como sensibilidade. Sensibilidade pode ser física. Por exemplo, quando você põe a mão na água, a mão no fogo, ou quando você aperta uma coisa e sente que a coisa tem uma resistência, que a coisa tem um peso, você está sentindo alguma coisa. Então você tem um sentimento de peso. Por quê? Por exemplo, você pegou uma bola de bilhar. A bola de bilhar pesa algumas gramas, você sente o peso dela. Quando você aperta, ela não cede. Não é que nem uma bola de tênis, que você apertar, ela vai comprimir um pouquinho. Ou como uma, por exemplo, uma coisa bem macia, uma esponja de lavar louça. Quando você aperta uma esponja de lavar louça, ela cede. Então você está sentindo que o seu efeito sobre o objeto faz com que ele mude de forma. Mas você tem um sentimento. Quando você está fazendo a janta e você sente o cheiro da janta, ou, sei lá, do arroz, do feijão, do alimento, você está sentindo um cheiro. Quando você enxerga o fogo, a panela, no fogão, você está percebendo e sentindo uma sensação visual. Cheiro é uma sensação olfativa, visão é uma sensação visual, toque, o tato, se você conseguir ver se a comida está quente ou está fria, é uma sensação tátil. Se você ouve barulhos, é uma sensação auditiva, mas é um sentimento, você sente o mundo. Aí é uma pergunta para vocês, uma pergunta difícil, mas se você não sentisse absolutamente nada, se você não sentisse calor, cheiro, se você fosse cego, surdo, o que você seria? Sem nenhum sentimento no corpo. Você pode usar um paralelo, só para entender isso. Pensa numa pedra. Pedra sente alguma coisa? Se você esquentar a pedra, ela vai reclamar? Se você esfriar a pedra, ela vai reclamar? A pedra ouve você? Ela vê você? Ela cheira? Não, a pedra é inerte. Isso bate com a frase do quê? Ela existe, do Oscar. Apenas existe. Então, se uma pessoa tem sentimentos, ela está viva, em certo sentido.
E todos nós temos sentimentos. Então, sentimento é uma coisa que garante, contrariando o Oscar, indo contra o Oscar, se você sente o peso, o calor, o cheiro, se você vê sensorialmente, com o corpo. Se você sente dor, se você sente felicidade, aí não, felicidade é emocional. Se você sente dor, se você sente prazer, se você sente coisas com o corpo físico, quer dizer que você está vivo. Esse é um dos princípios de vida. Contrariando o Oscar, porque o Oscar você não, mesmo que você tivesse sentimentos, você ainda poderia ser uma pedra, poderia ser apenas um existente, um ser existente, e não necessariamente um ser sensível. Mas de acordo com essa frase aqui, se você tiver sentimentos, talvez você esteja vivo. É uma questão que pode dizer assim, é contrariando o Oscar de verdade. Mas sentimento também não é só tátil, não é só sensível, não é só sensitivo, não é só o sistema sensorial, não é só o gosto, o som, a visão, não é só isso. Sentimento também é emoção. Aí emoção. O que é uma emoção? Emoção é prazer, emoção é alegria, emoção é felicidade, é nostalgia, emoção é tristeza, emoção é angústia. Essas coisas não são coisas que você sente com os sentidos, são coisas mentais, são sensibilidades cognitivas. O que é uma sensibilidade cognitiva? É uma sensibilidade que você sente dentro do coração ou dentro do cérebro. Não sei qual dos dois. Escolha um dos dois. Mas você sente através uma espécie de descrição linguística, uma espécie de significado da existência. Os sentimentos mentais, que são as sensações não sensoriais, mas as sensações, digamos, tem um nome para isso. Eu não vou me lembrar agora, mas é algo do gênero com a cognição, faz um par com a cognição, ou seja, a consciência. A consciência se expressa através de emoções, e emoções são emoções no coração, emoções no espírito, na alma, depende do que você quiser definir como espírito ou alma, ou emoções no coração, se você quiser utilizar o coração. Não interessa a origem do negócio, são emoções. Emoções. Amor é uma emoção, e essa é exatamente a outra parte da frase. Todos nós temos sentimentos. E um desses é o amor. Amor. Um desses, eu faltou mais. Um desses. Tem vários sentimentos. Como eu falei, você pode estar angustiado, você pode estar com medo, você pode estar ansioso, você pode estar nostálgico, você pode estar curioso, curiosidade, você pode estar criativo, sentir a criatividade, você pode estar irritado, cansado, entediado ouvindo isso aqui. Pode ser também. Você pode estar sentindo feliz ou tendo uma agradabilidade ouvindo isso aqui, talvez não. Mas dentre esses sentimentos que você tem dentro de você, potencialmente, não necessariamente você expressa o tempo inteiro, mas ele está em você. É como se você nascesse e ele estivesse em você. É como se você nascesse, você nasce com as duas mãos, com os dois pés, com os olhos, e você nasce com os seus sentimentos e as suas emoções. Você nasce com a sua cognição, com a sua mente, com a sua. Realmente não lembro a palavra que eu queria usar aqui, mas com a sua estrutura de linguagem, em certo sentido, mas não só de linguagem, mas realmente com a sua estrutura, sei lá, cara, eu não lembro a palavra, é uma palavra muito importante, eu esqueci mesmo, desculpa, vai, é mal por isso, mas vamos falar do amor. Um dos sentimentos dentro de todos que você tem é o amor. Amor, o que é amor? Para definir amor, meu filho, e palavra difícil. Amor pode ser definido como uma espécie de nostalgia. Não, nostalgia é uma péssima palavra. Muda, ignora essa palavra. O amor é uma espécie de sentimento de extremo valor. Extremo valor. O que é um extremo valor? É como se a coisa fosse única. Amor, ele unifica. É como se a coisa se tornasse especial. Digamos que você tem 20 coisas de 20 animes, né? Tem 20 animes que você assistiu. Você ama um deles. Isso implica que esse único anime que você ama é especial, é único, é intenso. Ele traz. Amor é um sentimento que te traz inúmeras sensações. Ele é uma espécie de funil. Ele engloba inúmeras sensações. Ele tem essa sensação de felicidade, a sensação de desejo, talvez, de presença, ou seja, você tem que estar ao lado daquilo que você ama. Tem a sensação de cuidado, de zelar, de cuidar, de proteger. Tem a sensação, o ímpeto, né, a vontade, é o desejo de
de manter constantemente, de nutrir, de alimentar. O amor não é uma coisa pontual. Eu amo o anime e depois no dia seguinte o anime não é mais nada para mim. O amor é uma coisa que perdura. É uma coisa que tem começo, meio e fim. Pode ter fim, pode ter fim. Mas ele tem começo, meio e fim. É uma coisa que tem ele tem uma grande importância por um grande período de tempo. Pode ser alocado em pessoas, em objetos, em animais. Pode ser alocado em coisas materiais ou não materiais. Pode ser alocado em coisas estranhas. Por exemplo, eu amo história. Ou aqui tem uma outra frase, né? Eu gosto do cachorro, posso dizer eu amo cachorro, ou eu gosto de história, eu posso dizer eu amo história, numa outra frase aqui, amar as coisas. Amar é ter um grande apreço, é ter uma grande fidelidade, é ter uma submissão, um respeito, às vezes não tão sub, não no sentido negativo, mas um respeito, uma consideração, uma plenitude de sei lá, de se manter, de manter aquilo junto a você. É como se aquilo fosse o significado maior e como se você focasse naquilo. É como se, digamos, você está numa sala de aula e você tem 40 pessoas na sala de aula. Se você ama uma pessoa, a sua atenção se volta para uma pessoa e ignora as outras 39. Então, o amor, ele torna a pessoa o centro do universo. O amor, ele torna as pessoas um pilar de um reflexo e também um objeto, porque ele é o objeto de amor. Ele precisa ter um foco, ele precisa ter um ponto de destino. Ou seja, ele tem que chegar em algum lugar. Se ele não tiver um ponto de destino, ele não é amor. Você pode falar, eu amo a mim mesmo. Eu amo sei lá, a minha aparência, a minha criatividade. Eu amo a minha existência. Eu amo Deus, talvez. Você pode, não tem problema nenhum. Mas você pode voltar o amor para onde você quiser. Ele é seu. É um sentimento que te pertence. Então você pode escolher aonde colocá-lo. Não é legal? É como se você tivesse, assim, o mundo inteiro ao seu redor. E você escolhe o que você gosta. Só que não é só gostar, é um gostar intenso, é um gostar de culto. Entendeu? Você mantém aquilo como uma espécie de totem. Não sei se você sabe o que é totem. Mas assim, há uma imagem. Você tem uma reverência. Você tem uma. Assim, é constante, é extremamente central na sua vida. Você dificilmente vive sem aquilo. Se você perder aquilo, é como se o seu chão desaparecesse. É como se você entrasse em sofrimento pleno, porque o seu amor desapareceu. Aquilo se torna tão especial, mas tão especial, que se torna o centro do seu mundo. É que nem um pai amando um filho. Se seu filho morre, acontece com você. Quando vocês tiverem filhos, vocês descobrem. Tomara que eles não morram, mas. Mas vocês vão entender, talvez, né? Tem gente que não ama os filhos. Também não é obrigatório amar o filho. Como eu falei, o amor você escolhe para onde direcionar. Eu amo muitas coisas, mas eu consigo equilibrar isso ao ponto do amor não ser, não me escravizar, não me acorrentar. Que é uma espécie de autorrespeito, porque se eu amo duas coisas, digamos que eu amo esse computador que eu tenho aqui ao meu lado. Ele é extremamente importante para mim. Porém, eu amo também a mim mesmo. Então, se o computador quebrar, eu vou me sentir mal, porque eu gostava muito dele. Mas eu não vou me matar, entendeu? Porque eu não tenho um amor tão profundo que eu tenha que morrer junto ao objeto, ao meu objeto de afeto, meu objeto de consideração que desapareceu. Porém, muitas vezes as pessoas, quando elas são cindidas, né? Quando o amor delas desaparece, ou morre, ou tem um rompimento, tem uma catástrofe na vida da pessoa, tem uma grande dor na vida da pessoa, isso meio que mata a pessoa. Pode ser uma morte literal, onde a pessoa de fato morre, e ela passa só a existir, que nem o Oscar falou, mas ela não vive mais. Embora ela possa não morrer fisicamente, ela morre emocionalmente, ela morre sensivelmente, pode ser uma morte parcial, ou ela pode de fato se matar. Desculpa falar isso para pessoas que estão na sétima série. Mas acontece, é realidade. A pessoa pode vir a cometer suicídio porque o amor da vida dela desapareceu, dissolveu. Foi para outro lugar, não te pertence mais, não está ao seu lado. Então essa frase aqui é muito interessante. Ela chega num ponto e ela fala: todos os seres humanos, todos os habitantes do mundo, todos nós, está se referindo às pessoas, têm sentimentos. Pode ser um sentimento emocional ou pode ser um sentimento físico. No caso aqui, dentre os sentimentos, no caso no emocional, um deles é o amor. Um deles é o amor, e o amor é uma coisa muito complicada. Como falei, implica muitas coisas, mas implica, sobretudo, uma espécie de aura.
objeto com aura, objeto do amor tem uma espécie de existência muito mais importante que os outros objetos. Se você ama uma caneta, as outras canetas não chegam nem aos pés daquela caneta. Se você ama um livro, as outros livros não chegam nem aos pés daquele livro. Você chega, eu amo Harry Potter, o livro do Harry Potter. Ah, eu falo, eu gosto muito de Game of Thrones. Se chegar, tudo bem, Game of Thrones é legalzinho, mas eu amo Harry Potter. Porque o Harry Potter é o seu centro do universo. Se você ama uma coisa que não vai te trair, por exemplo, o livro não vai te trair, então, provavelmente, esse amor ele vai ser correspondido porque o livro está ali. Agora, se você amar outra pessoa e essa pessoa for embora, ela não é mais... ela não deixa mais que você ame ela. E esse sentimento ele fica sem objeto nenhum. Quando o sentimento ele não tem mais algo sobre o qual se alocar, sobre o qual se prender, se conectar, ele pode se voltar como um grande abismo. O abismo do amor é um amor que inverte em amargura, em tristeza, em melancolia. Um amor melancólico é um amor não correspondido. É um amor platônico. Já ouviram isso? Amor platônico. É um amor que o objeto de amor não corresponde, não devolve o sentimento. Ou que se distancia do sentimento. É um amor que te obriga a sofrer sozinho. Porque você não pode estar ao lado, você não pode cultuar, você não pode proteger, você não pode abraçar, você não pode interagir com aquilo que você ama. O livro do Harry Potter você pode interagir porque o livro é submisso. Mas uma pessoa ela tem desejos e vontades. Se uma pessoa se afasta, o amor se afasta. E você fica onde? No limbo. É um sentimento interessante. Muito interessante. Mas ele tem vieses negativos. Porque é como se você estivesse perdendo o chão. Porque o amor se torna a sua sustentação. E o objeto do amor se torna o seu universo. Se torna o seu sol. Você gira ao redor dele. E se aquilo sobre o qual você gira não está mais ali, por algum motivo, ou te machuca por algum motivo, o seu amor volta-se contra você. Toda a energia que você deposita no objeto, no indivíduo, na coisa que você ama, é uma energia que reflete. E quando ela reflete com toda a intensidade de volta para você. Esse amor voltando para você, e você não conseguindo amar a si mesmo no mesmo nível, hierarquicamente, que você amava a pessoa, faz com que você se odeie. E você se odiar faz com que você odeie o mundo. Porque o ódio ele também se torna um sentimento que reflete em você e volta para o mundo. Isso é chamado rancor. Assim que nasce o rancor. Rancor é quando você ama alguma coisa, essa coisa desaparece, o sentimento bate num nada, ou no que a coisa deixou de estar ali, ela bate num local onde a coisa não está mais, volta para você. Você não consegue absorver isso porque você não lida bem com o sentimento. Quando você não lida bem com o sentimento, ele se transforma, ele vira um peso. E ele volta para o mundo. Ele volta no sentido de rancor, de ódio, de agressão. Tudo aquilo que te agride, que você amou, que você confiou, que traiu a sua confiança, volta para você no sentido de trauma, de cicatriz. E a sua cicatriz faz com que você se torne uma pessoa amarga. Essa frase dá esse tipo de coisa. Dá esse tipo de interpretação. Agora a pergunta final. A aula já extrapolou 10 minutos. A pergunta final. Todos nós temos esse sentimento. É interessante, né? Todos vocês têm esse rancor porque o amor não foi correspondido, porque o afeto não foi correspondido. Todos vocês têm raiva, têm angústia, têm melancolia. Por quê? Porque o amor não foi correspondido. Qual o objeto de amor? Às vezes vocês nem sabem. Às vezes pode ser a mãe que brigou com vocês, às vezes pode ser o professor, às vezes pode ser um amigo, às vezes pode ser uma coisa que você não tem, porque, por exemplo, eu não tenho celular e eu odeio a sociedade porque todo mundo tem celular e eu não tenho. Você ama a imagem ideal do celular que você não tem. E ao amar a imagem ideal do celular que você não tem, e por você não ter, o amor volta, porque ele não tem um objeto ali, porque você não tem, ele volta para você em forma de inveja, em forma de rancor, em forma de mesquinhez, e você sente muita raiva das pessoas que têm celular. É bacana isso também. Agora a pergunta para vocês, a frase do Oscar ou a frase desse aluno aqui em específico, aluno ou aluna, qual é mais legal? Qual é a mais profunda? O Oscar é um pensador. A resposta é paz. É da leitura. Vocês viram como eu li essa frase? A frase do aluno, da aluna? Não sei qual dos dois é. A frase do nosso colega. A frase tem uma potência incrível. A frase é linda. É absurdamente linda. O círculo da existência dela é a leitura possível dela. É a leitura que eu fiz. Ela é tão bonita, ou tão sublime, tão incrível, quanto a de um cara chamado Oscar Wilde, famoso
Entenderam? É por isso que eu queria que vocês pegassem uma frase de vocês e uma frase de alguém famoso. Porque a alma da frase está na leitura e não na frase. É que nem eu falava da filosofia. Filosofia não está nos livros, está no leitor. Filosofia, digamos, a metáfora que eu usava. Se você tem um livro de filosofia em russo e você não sabe russo, aquilo é um monte de papel. Se você tem um livro de filosofia em russo e sabe russo e lê aquilo e dá valor para aquilo, dá importância para aquilo, aquilo é filosofia. Com as frases é a mesma coisa. Depende de como você lê e não o que a frase é. Depende de como você interpreta, depende de como você faz o círculo da existência. Entenderam? Essa é a moral da seletiva. E é isso, pessoas. Desculpa pela aula ficar mais longa do que deveria. Essa foi uma aula de 40 minutos, 45. Foi uma aula de verdade, né? Não foi meia aula como devia ser, desculpa mesmo. Mas não deu pra parar. Não teve como parar no meio. E não sei se teve pessoas que viram isso ao vivo, acho que ninguém. Tudo bem, não tem problema, tá gravado aqui de maneira assíncrona. Eu vou upar isso aqui no YouTube, vou distribuir no Google Sala de Aulas, vou distribuir aqui também no grupo, para quem não viu. Todo mundo pode acessar. Isso aqui é só o resultado da minha eletiva. O que isso é um círculo da existência no sentido do como eu faço? Vocês fazem do jeito de vocês, não tá errado o jeito que vocês fazem. É o jeito de vocês. Só que o como eu faço é esse jeito. Porque eu tenho anos de experiência, desculpa, eu tenho anos de experiência. Mas é divertido, né? E não é só a palavra, entenderam? É a completude da relação. É todas as coisas juntas. É a soma das coisas implicando em uma grande bola de neve que vai aumentando, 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 porque as palavras vão interagindo umas com as outras e ampliando o sentido e o significado umas das outras. Isso é legal. Muito legal. Isso é muito legal. Essa aula ficou longa, eu sei disso. Tá com 45 minutos. Mas é isso, pessoas. Obrigado mesmo. Vou cortar aqui. Vou sair fora. Vou parar de gravar também. Obrigado mesmo. Desculpa mesmo por ter ficado longo, mas espero que tenha sido útil. E desculpa mesmo pela linguagem complicada. Eu tenho dificuldade em deixar a linguagem mais acessível. Perdão. Desculpa por qualquer barulho de fundo, porque faz parte. Tá bom? Falou, pessoal. Até mais. Como é que eu corto isso aqui? Vou apertar X aqui.